Lote número 133, nós temos um Hyundai HD20, ano 2016, modelo 2016. Tem já oferta de 21.600, senhores, 21.600, 22.100, 22.100, 22.600, 22.600 e quanto mais eu tenho 23.100, 23.100 e quanto mais eu tenho 23.100, 23.600, 23.600 e quanto mais eu tenho 23.600, 23.600, 23.600. 23.600, senhores, eu tenho, estou autorizando a venda. 24.100, 24.100, oferta online, eu tenho 24.100, 24.100, 24.100, 24.100, senhores, eu vou vender. 24.100, 24.100, 24.600, 24.600, 24.600, 24.600 é oferta online, senhores, eu tenho 24.600, 24.600, senhores, eu vou vender. 24.600, uma. 24.600, duas, 24.600. Opa, beleza pessoal? Tudo certinho aí com vocês? Então, o que vocês acharam desse HB20 2016? Como vocês viram aí, ele foi vendido por 24.600, a FIPE dele 37.200. E aí, o que vocês acharam? Valeu a pena ou não? HB20 aí tava bonitão, né? Tava bonitão, bem conservado ali, rodinha de liga leve e tal. Carrinho aí, né? Já parecia estar em bom estado e o ano também, né? Teve alguns detalhes aí, né? Um risquinho ali na lateral, você vê. Mas o ano aí, 2016, 2017, é difícil você achar um carrinho desse aí, um HB20 desse aí, por um preço tão abaixo da FIPE, né? Carrinho bom de venda aí, em bom estado, vai ser difícil achar assim tão abaixo da FIPE, beleza? Mas deixa nos comentários o que vocês acharam e deixa nos comentários também os veículos que vocês querem que eu filme. Tô indo no leilão direto aí. Daí vocês deixam nos comentários que eu vou filmar os veículos para vocês, beleza? Agora vamos ver esse outro HB20. 58, Hyundai HB20.6, ano 2014, HB20, lote 58. Tem uma oferta de 25.500, 26, 26.000, tem uma oferta de 20, 26.000, 26, eu lanço 26, 26, 26, 26, 26.000, tem uma oferta de HB20, tem 26.500 no online, 26.500 é online, 27. 27.000, 27.000 tem o presencial no HB20, 27.000, 27.500 online, 27.500 online, 27.500, 27.500 tem o 28, 28.000 lance online, 28.000, 28.000 eu lance 28, 28.000 tem pelo HB20, 28.000, 28, 28, 28, 28.000 senhores, aos 28.500 online, 28.500 eu tenho, estou autorizado a venda, 28.500, 28.500 eu tenho, já posso vender, 28.500. Uma, 28.500, duas, 28.500. E esse outro HB20 2014, é 1.6 prêmio esse HB20. Como vocês viram aí, saiu por 28.500, a FIPE R$ 40.000. E aí, o que vocês acharam aí? Valeu a pena ou não esse HB20? HB20 é que tá um negócio, né? Carrinho muito bom de mercado aí. Muita gente pedindo aqui nos comentários, só pra você ver como o carro é bem procurado. É um carro muito bom de venda, né? Esses carros eu tava pesquisando a FIPE deles, né? Normalmente eu uso o site dos carros, né? Que eles dão o preço da FIPE, cotação e para comprar e a média de preço dos anúncios na sua região desse veículo. Aqui na minha região, tanto os HB20 que nós vamos ver aqui nesse leilão, como os Ford Ka que nós vamos ver lá logo depois, né? Nesse vídeo ainda, normalmente eles são vendidos, são, né, anunciados nos
site do iCarros, né, acima da Fipe. Então, só para você ter uma noção, né, como esses carros são bons de mercado. Aqui tá o negócio, né? É como o pessoal fala, é dinheiro na mão. Carrinho desse aí, comprou, carrinho todo arrumadinho, certinho, igual esses daí, você vende rápido esses carros, beleza? Vamos ver esse HB20S agora. Vamos agora botar a sequência, entrar agora nos veículos da Santander Financiamento, senhores. Lote número 117, nós temos um Hyundai HB20, ano 2017, modelo 2017. Tenho já oferta pelo Hyundai, senhores, de 39 mil. 39 mil, senhores, e quanto mais eu tenho 39 mil? 39 mil tenho pelo HB20 e já posso vender, senhores. 39 mil está autorizada a venda. 39 mil. Uma. 39.500. 39.500 e quanto mais eu tenho 39.500. 39.500, 39.500. 39.500. Uma. 39.500. Duas. 39.500. Vendido. 39.500 esse outro HB20S automático, né? 39.500. A Fipe dele, eu dei uma olhada aqui, 54.758. E aí, valeu a pena ou não esse HB20 aí por 39.500 no martelo? Só lembrando que tem mais os 5% do leiloeiro aí, né? Calcula aí quanto vai sair, 5% de 39.500 e mais a taxinha ali de pátio que eles cobram, que sai mais ou menos ali nesse leilão, a média é de R$900 ali, beleza? Então só para você ficar atento e tem essas taxas aí, beleza? Olha lá, lote 117 HB20 2017, cheirando a novo esse carro ainda, beleza, pessoal? Muito HB20 aí para você. Agora vamos ver alguns Ford Ka, como foi o leilão desses veículos aí. Número 9, nós temos um Ka 2016, modelo 2017. Eu tenho por ele uma primeira oferta de 24.500, também com incremento de R$500. Agora eu tenho 25.500, 25.500, 25.500 é presencial. 25.500, 25.500, 25.500, tenho 26 também. 26, eu tenho pelo K, eu tenho 26 e uma oferta online. 26, eu tenho pelo K, eu tenho 26. Alguém mais? 26.500 também tem agora. 26.500. Alguém mais? 26.500. Uma. 26.500. Duas. 27. 27 eu tenho pelo K, eu tenho 27, agora é uma oferta presencial. 27, alguém mais? 27. Uma. 27. Duas. 27, sua oferta. R$27.000 esse Ka Sedan 2016-2017. Seminovo aí o carro. Saiu, como vocês viram, por R$27.000. A Fipe dele, 38.333. E aí, o que, é que vocês acharam? Valeu a pena ou não esse Ford Ka? Como vocês estão vendo ali, com bateria, carro tudo certinho. Então é só pagar, ir lá no banco, né? Você arrematou o carro, vai lá no banco, paga, bota no leilão, né? Com um comprovante de pagamento, pega a chave, a documentação do veículo, né? Se o documento estiver pronto no dia, bate a chave ali e vai embora. Vai embora com o carro numa boa, sem burocracia, sem nada, beleza? Olha lá, lote 09, Ford Ka 2016-2017, sem burocracia. Se o documento não estiver pronto, eles vão mandar para sua casa em 15, 20 dias. Chega na sua casa ali sem problema algum o documento. É só você ir no Detran e fazer a transferência como um carro normal, sem muita burocracia. Só burocracia normal do Detran ali para transferência para o seu nome e para sua residência, né? Para a cidade onde você reside, beleza? Vamos ver agora esse outro Ford Ka, como foi o leilão. Próximo lote é o 21 Ford Ka SE 1.0 17.8 Ka, lote 21. Tem uma oferta no Ford Ka para 26.500. 26.500 eu tenho no Ford Ka, tenho 26.500. 26.500, 26.500. 26.500 tem uma oferta, tenho 27. 27.000 no Ford Ka eu tenho agora 27.000. 27.000 no Ka eu tenho 27. 27.
27 mil, eu tenho uma oferta no Ford Ka, senhores, alguém mais tem interesse em fazer oferta superior a 27 mil? 27 mil eu tenho, estou autorizado à venda. Alguém mais tem interesse em fazer oferta superior a 27 mil no Ford Ka? 27 mil é o lance. Alguém mais? 27 mil. Uma. 27 mil. Lance? 27.500. 27.500 eu tenho agora, 27.500. 27.500 eu tenho no Ford Ka, lance presencial 27.500. 27.500, 27.500. 27.500 é o lance. Alguém mais? 27.500. Uma. 27.500. Duas. 27.500. Sofreu. 27.500 esse Ford Ka SE 1.0 2017-2018, também cheirando a novo e em bom estado o veículo. Saiu ali, né, a FIPE dele 34.900, né? Foi um pouco, né? Não foi uma oferta lá tão boa, né? As outras ali dos HB20s ali, o outro Ford Ka sedã foi melhor, mas tá aí, né, galera? É carro que vende rápido, né? Liquidez. Aí muita gente também vem no leilão pegar esses carrinhos aí popular, né? Carrinho bom estado aí para ficar, né? Pega para ficar ali, né, para dirigir, para utilizar, né, para família ou para trabalhar também, beleza? Agora vamos ver esse outro Ford Ka aí, irmão do outro ali também, 2017-2018. Lote 35, um Ford Ka SE 1.0 17-18. Ka, lote 35. Tem uma oferta no Ford Ka para 24 mil. 24 mil tem uma oferta no Ford Ka 24.500. 24.500 no Ka tem 24.500. 25, 26.100. 26.100 eu tenho 26.100. 26.100 eu tenho uma oferta 26.100. 26.600. 26.600 eu tenho 26.600. 26.600 eu tenho agora 26.600. 26.600, 26.600. 26.600 eu tenho, preciso subir pouca coisa a mais, eu tenho 26.600. 26.600, 26.600. 26.600 eu tenho, preciso de mais uma oferta. Alguém mais sem interesse fazer oferta superior a 26.600? 27.100. 27.100 eu tenho agora, estou autorizado a venda do Ford Ka por 27.100. 27.100 eu lance 27.100. 27.100 eu tenho e vou vender. 27.100 eu tenho pelo Ka. Alguém mais sem interesse? 27.100. Uma. 27.100. Duas. 27.100. 27.100 saiu esse Ford Ka, como eu falei, né? Como ele é igual o outro, a FIPE 34.900, né? Então é o carrinho aí, né? Saiu com descontinho não tão bom, mas, né, para quem comprou para utilizar ali ou para trabalhar, já tá valendo, né? Já pegou, já economizou uma grana legal. Beleza, pessoal? Um abração para vocês aí e até a próxima.